que hoje eu estou aqui com vocês. Eita! Hoje eu estou aqui com Emily. E a gente tem que se abaixar um pouquinho para aparecer. E, gente, hoje eu estou aqui com um desafio um pouco diferente, que é quem desenha melhor. Mais melhor. E aqui tá as coisas. Deixa eu ver. Eu vou deixar assim, né, pra vocês verem. E a gente tá na minha loja, tá? E aqui a gente vai tentar desenhar. Vamos lá. Vai, ai. Vamos lá. Doida? Sim. Qual vai ser o primeiro tema? Agir. Não, assim, agir não. Um objeto, uma paisagem, o que? Você vai querer o quê? Fazer o universo. Então, se não for, tu quer o quê? Que a gente desenhe uma árvore, um arco-íris, uma bola, uma pessoa, um papagaio, o quê? Uma pessoa. Ah, gente. Um balão. Uma pessoa. Tu quer em pé? Vocês sabem que eu sei desenhar, né? Mas vamos lá. A cabeça dela tá ficando do tamanho do mundo. É que eu vou apagar. Vou fazer o olhinho. Eu vou fazer aqui. Se puder com um balão, sim. E elas podem dizer qual tá mais melhor, é? Vocês vão dizer aí nos comentários. Assistindo teu vídeo. Gente, vocês sabem que eu já fiz uma vez um desenho assim. Eu já gravei aqui fazendo um desenho. Esse aqui a gente fez antes de vocês chegarem. Mas esse daqui não tá valendo, tá, gente? Ó, esse aqui a gente fez antes de vocês chegarem. Vai, mostra. Tá bom, não precisa acabar falando não, depois tu acaba. Olha aqui, gente. Esse aqui é o de Emily. E a gente fez antes de vocês chegarem, mas a gente não vai usar esse. E vamos lá, que o tempo tá passando. E depois vai ser a tua vez de escolher. Olha como tá ficando, né? E, gente, vocês também vão ter que dar um apoio a Emily, né? Porque vocês sabem que ela é menor, não sabe desenhar direito. E nem adianta olhar, viu, Emily? Eu vou fazer, como a Emily disse que queria a boneca, com um balão na mão. Aí a gente também vai pintar. O quê? A mão da boneca. Eu não consigo fazer essa mão, mas a gente você vai ter que fazer. O quê? A mão, né? Você que deu a ideia da boneca. Mas a gente pode fazer o que a gente quiser. Não, tem que fazer a boneca. Não, eu tô fazendo assim. A gente pode fazer só o balão e a boneca, mas também pode sol, né? Tem que fazer a mão. Também o sol também. Eu vou colocar a mão dela a partir do cabelo. Eu vou fazer assim, uma mão dela baixa e a outra segurando o balão, né? E eu vou começar fazendo o balão. Ó, tô fazendo logo a mão. Já fiz o balão. Fazer uma pulseirinha na mão dela. Peraí, fazer uma pulseirinha. Emily, não vai. É pra que pulseirinha? Também eu vou fazer aqui, os esmaltes.
mas o que eu mais tenho medo de fazer é o rosto. Porque, sei lá, é muito complicado. Gente, o meu não é tão... Olha como tá ficando. Isso aqui é o coisinha porque eu vou fazer o balão aqui. Olha o diâmetro como tá ficando. O diâmetro é assim, se vocês derem 8, aí ela recebe 9. E eu vou botar um ponto a mais porque ela é menor, né? Mas se vocês me derem 8, aí eu fico com 8 mesmo. E o YouTube, ele agora tá com o costume de desativar os comentários quando aparecem crianças. Então, gente, se os comentários estiverem desativados, a culpa não é minha. Eu sempre gosto de deixar os comentários ativados, mas se tiver desativados, aí vocês vão saber que a culpa não é minha. É o YouTube que ele desativa conteúdos infantis ou quando aparece criança. E, gente, por isso. Mas aí, se o YouTube ativar nesse vídeo, aí eu quero que vocês coloquem assim, as notas. E não vou fazer o sapato, não, é? Eu não. E no próximo vídeo eu digo qual foi a nota, tá? E vão lá no Instagram, Tami Raíra. Me dê sua borracha, por favor. Tu não tem uma. Deixa eu ver se essa borracha paga. Fica para o quê? Ei, pega o seu! Não. Pega o seu, É shopping. Agora eu não vou pegar. Não. Vou ligar a luz, tá, gente? Oi! Beijinho! Só uma, né? Ah! Só uma, né? Ah! Ô, Tami, só uma, né? Arrumadeira infinita. Arrumadeira infinita. Parece que é. Pronto, ficou mais claro. Um acho que não, dois. Volta, Emily. Vai ver arrumadeira. Sim, vai. Continua aqui no vídeo. Gente, eu vou fazer também pelas coisas com uma florzinha, né? Também, né? É, mas não dá tempo mais de escolher. É não, dois. É finita não? Você sabe que eu tô gravando, fica falando no meio do vídeo. Já terminei. Vai fazendo os detalhes ao redor, o sol, arco-íris, se você quiser. Sim, gente, os detalhes não contam, tá? Não, mas só se você quiser. Eu não preciso fazer flores. É. Porque depois a gente vai pintar, gente. Vou fazer aqui a boca dela, não sei como eu vou fazer. Gente. Vocês sabem que eu não sei desenhar um pouquinho direito. Eu vou fazer ela bem criança mesmo, assim, fazer umas... Pintinha, né? No rostinho. É, fazer umas pintinhas assim. Bonitinha. Porque ela não Vou vai fazer ser... um laço na cabeça. Faz? Porque ela não vai ser grande, vai ser pequena, minúscula. Meu avô chegou, tá, gente? Então, se ele falar alguma coisa, não ligue. Não! Quer esperar? Gente, a turminha já tá ficando doidinha. Ela derrubou o lápis. E eu também já tô ficando doida mesmo.
as coisas ficam caindo. Oxe, assombração. Ave Maria. Bonito. Fazer ela com Maria Chiquinha, não. Fazer ela com Malauzinha pro lado. Não sei. Lá. Assim do lado. E a minha tá com o cabelo solto. Gente, também não liga pra o roubo tanto. Eu? Não, né? Hã? Não. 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 Tá. Eu pensei que era tinha ligado. Tá. Sim. Depois vai gravar outro vídeo. A montando a minha boneca. Depois que a gente acabar isso, a gente vê. Gente, eu só sei fazer esse cacho que eu tô fazendo aqui porque teve um dia desse que eu vi um vídeo, tá? Então não fique aí nos comentários. Tá? Porque eu aprendi sozinha. E nem fica dizendo, ela parou, que eu não tô parando o vídeo, não. Fazer aqui. Vocês viram que quando meu avô chegou, eu deixei ele falando, não parei o vídeo. Pronto, eu fiz 2 cachos assim. Acho que tá bom só 2 cachos. E uma borboleta eu vou fazer também. Voando no céu. Ok. Eu vou fazer aqui a borboleta pousada no balão dela. Gente, também não ligue que minha boneca bebê é rescada. Vou fazer aqui o sol. Pronto. Eu acabei. Vamos lá mostrar. Peraí. A minha tá assim. A minha tá assim, ó, gente. Ela tá assim. Ó, vou mostrar a minha por enquanto, tá? A minha eu fiz ela bem criança mesmo. Eu fiz uns cachinhos aqui no cabelo dela. Fiz umas pintinhas aqui na bochechinha. O olho dela eu fiz pequenininho. Fiz uma borboleta no balão. E ela tá com uma pulseira e um colar e um shortinho. Pronto, é só o que a minha tá. Vai mostrar a sua ainda. Ai. Gente, a minha tá assim. Aqui, vem mais pra cá. Aqui uma borboleta. E aqui. Tu saiu da frente e foi. Eu pensava que ela ainda tava com o balão. Eu pensava que ela ainda tava assim. E agora vamos lá, a gente vai fazer uma mágica, que esses desenhos já vão aparecer pintados. Vem, Emily. Olha aqui o que a gente vai fazer. Olha aqui. Enquanto a Emily tá acabando, eu vou mostrar o meu. Aqui tá o rosto dela. Eu pintei aqui, ó. Viu? Tu não quer jogar na Isso aqui é. Emily, mostra o teu. Onde ainda não. Tecnológico. Vamos lá. E, gente, vão... Deixa eu ver onde é que vai conseguir. Emily tem um canal, tá, gente? Qual é o nome do teu canal? Aquele fã da Emily.
Não é fã da Emily, não, fã do teu canal. De fã da Emily. Não é que diz fã da Emily. Gente, o nome do canal dela é Tamires e Emily, que a gente fez juntas. Esqueceu, foi? Que tu pediu pra mudar o nome, pra gente gravar juntas. Foi, aí a gente mudou o nome, agora é Tamires e Emily. Tinha uma mosca atolada aqui, eu dei um tapa. Aqui, eu já tirei ela. Ah, tu matou foi? Eu não, Eca. Eu dei um tapa. Aí ela saiu correndo. Olha aqui, gente, pra quem quer ver, esse daqui é o de Emily. Tá bom, galera, vamos dar tchau, galera. Foi isso, gente. Eu mostrei. Foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Deixe o seu like, se inscreva no canal e aperte as notificações. Um beijo e tchau!